Por que as pacientes com baixa reserva ovariana, elas precisam de um cuidado diferente? Hoje nós vamos falar dessas estratégias para engravidar com baixa reserva ovariana. E isso tem muito a ver com qual é o tipo de paciente, quais são as expectativas que a gente tem para essas pacientes, quais são as expectativas desde o ponto de vista médico, ou seja, técnico. Será que precisamos de algum cuidado diferente? Ou não, ou serão só cuidados iguais do que uma paciente que faz uma fertilização in vitro comum e igual a todas, ela também pode me ajudar. E falamos que a baixa reserva ovariana é realmente, engravidar com baixa reserva ovariana é realmente um desafio. E um desafio porque as pacientes com baixa reserva ovariana, elas aparentemente são poucas e elas se sentem que são poucas. E não que são, ou seja, muitas delas acreditam, doutor, eu sou única, só isso acontece comigo, que eu não tenho uma boa reserva ovariana, o que, será que eu não vou conseguir engravidar? E não, nós sabemos que as pacientes com baixa reserva ovariana são quase, até uma de quatro mulheres que desejam engravidar, ela tem baixa reserva ovariana. Então não são poucas. Sim, tem muitas mulheres que vão conseguir uma gravidez sem problema nenhum, mas tem outras que vão precisar de um cuidado a mais, e você não está sozinha, você realmente, existem muitas outras mulheres e elas também estão cuidando dessa maneira. Então, se você sente que está sozinha, não é assim, tem muitas mulheres na mesma situação, e é por isso que damos tanto ênfase, tanto que nossos 80% das nossas pacientes, elas têm baixa reserva ovariana, então é uma quantidade de mulheres absurda, que precisam entender que estamos preparados para vocês e que você não está sozinho. Então, a baixa reserva ovariana é a mesma coisa do que baixa resposta ovariana, e é aí onde vocês também podem nos acompanhar e entender isso, porque não é a mesma coisa ter uma baixa reserva ovariana ou ter uma baixa resposta. Mulheres com baixa resposta, vocês já vão entender quem é essa paciente e quem é a de baixa reserva ovariana. E por que temos uma estratégia diferente na baixa reserva ovariana? Porque a paciente com baixa reserva ovariana, se nós vemos aqui nesse gráfico, vamos ver que ela tem uma chance de gravidez, o que se chama cumulativa. E cumulativa quer dizer que eu começo a fertilização in vitro, eu vou ter 5 ou 7 embriões, 5 ou 10 embriões, e desses 10 embriões eu preciso transferir todos. Eu terei 3 embriões. Preciso transferir todos para que eu saiba que realmente terminei minhas chances de gravidez cumulativa, né? O que acontece se eu não transfiro todos os meus embriões? Eu ainda não sei se eu não poderia ter engravidado com aquele outro que ainda está congelado. Então, fiz uma fertilização in vitro, transferi só 2 embriões, eu não engravidei, e eu digo que minha FIV não deu certo? Não. Minha FIV só vai ser considerada que deu certo ou que não deu certo quando na primeira captação eu transferi todos os embriões. E aqui nós vemos que mulheres que têm menos óvulo, por exemplo, mulheres que, por mais que você utilize tratamentos de fertilização in vitro com estimulação alta, né, que tem máximas dosagens e ela conseguiu de 1 a 3 óvulos, vai ter talvez 22% de taxa de gravidez numa tentativa só. Pacientes que têm de 4 a 9 óvulos, né, quase 10, mas não chegaram a 10, essas têm quase 40% de chance de gravidez. E a mulher que tem entre 10 e 15, ela tem 50% de chance de gravidez, e a que tem mais de 15 ou mais, tem 60% de chance de gravidez, depois que transfere todos os embriões. Doutor, então se eu tenho só de 1 a 3, ou tenho de 4 a 9, será que eu já vou conseguir minha gravidez? Uma grande quantidade de mulheres, dessas que têm menos de 10 óvulos, elas precisarão fazer mais do que uma captação. Então depende do que nós esperamos, e aí onde está a expectativa, é qual será a tua taxa de gravidez por uma captação. Então é aí onde nós vamos ir entendendo que aquela paciente que tem uma baixa reserva ovariana ou pouca resposta de 1 a 3 óvulos, ela talvez vai precisar de um esforço maior. Existe uma classificação bastante moderna, que já tem 2 anos, né, que chama Poseidon. Poseidon é uma classificação de, ou uma análise dessas pacientes que têm de 1 a 3 óvulos, de 4 a 9, mais de 9 e mais de 15 óvulos, que vai nos permitir identificar quem vai ser aquela paciente que eu preciso ter um esforço a mais.
E esse Poseidon se chama, divide em quatro grupos. As pacientes, e é aqui onde entra essa diferença entre é a mesma coisa ter uma baixa reserva ovariana ou ter uma baixa resposta. Porque baixa resposta são aquelas mulheres que vão ter os marcadores ovarianos, seja hormônio antimileriano, contagem de folículos antrais, que vão ser normais. Só que quando ela vai fazer a fertilização in vitro, conseguimos só 4, 5, 7 óvulos, e não aqueles 15 que talvez eu estava esperando. Então, se eu estava esperando 15 óvulos, mas ela teve 6, essa é uma paciente que tem uma baixa resposta aos medicamentos e tem talvez marcadores normais. Então vocês têm que se diferenciar aí. Doutor, eu sou uma paciente que tem baixa reserva ovariana ou eu sou uma paciente que tem uma reserva ovariana que parece ser normal, mas quando eu vou fazer uma FIV, eu tenho só 5, 6, 7 óvulos, ou 4 óvulos, ou 3 óvulos. Então, essas duas são pacientes que nós vamos diferenciar, consegue ver essa diferenciação em quatro grupos. Por quê? Porque vamos ter o grupo de reserva ovariana normal, mas que tem baixa resposta na FIV. Essa paciente já deveria ter feito, já tem uma FIV feita, e nós sabemos que ela não teve o número suficiente de óvulos. Esse é um tipo de pacientes. E depois temos, esses são do grupo 1, grupo 2, e são menores de 35 anos e maiores de 35 anos. Aí a gente depois vai entender por que vamos falar de maiores de 35 e menores de 35 anos. E quando temos os marcadores de reserva ovariana, que eles já são baixos, ou seja, eu já espero uma baixa resposta, além de baixa resposta, ela já tem um marcador, hormônio antimileriano, FSH alto, contagem de folículos antrais. Contagem de folículos antrais e hormônio antimileriano são os que a gente utiliza aqui no grupo Poseidon para identificar. Vamos ter o grupo 3, que são as pacientes novas com baixa reserva, e o grupo 4, que são as pacientes de mais de 35, também com baixa reserva. O que é uma baixa reserva ovariana? Menos de 5 folículos antrais ou hormônio antimileriano 1.2 ou menos. Muito bem, vai ter algumas coisas que eu tento explicar. Isso seria uma aula para especialistas, mas eu quero que vocês entendam também. Porque a partir dessa classificação de pacientes, nós chegamos à avaliação de cada uma delas, e é aí onde o grupo Poseidon consegue compartilhar os resultados e diz que uma mulher jovem de menos de 35 anos com baixa reserva ovariana, quer dizer, que teve marcadores de reserva ovariana baixa ou que teve marcadores de reserva ovariana normais, mas já fez tratamento e consegue poucos óvulos, ela, menos de 35 anos, precisa mais ou menos de 4 a 7 óvulos para conseguir um embrião euploide. E as mulheres que têm mais de 35 anos, para conseguir um embrião euploide, ou seja, um embrião com informação genética normal, precisa entre 9 e 12 óvulos. Doutor, mas será que eu consigo 9 óvulos aumentando a dosagem? Quem tem uma resposta subóptima, ou seja, que tem marcadores normais, mas que teve uma quantidade baixa, pode ter sido que o médico usou baixas dosagens, o que não é muito frequente. Às vezes precisamos combinar alguns medicamentos, ou seja, individualizar um pouco melhor, e é aí onde nosso tratamento individualizado vai aproveitar e analisar. Será que essa paciente, marcador normal, teve baixa reserva? Baixa resposta, o que eu posso fazer para ela melhorar? Muito bem, então, menor de 35 anos, de 4 a 7 óvulos, conseguiríamos aquele embrião euploide, e entre 9 a 12 óvulos, mais de 35 anos, conseguiríamos pelo menos um. Doutor, mas eu tenho 42, 43. Provavelmente nós estaremos com um pouco mais de 12 óvulos do que a gente precise, mas também não consigo agora passar idade por idade qual é a quantidade de óvulos, mas é importante o conceito para que vocês vejam como que isto funciona.